oxigenada. É, vamos? Vamos. Sayasso. Fala. Faz aquilo que tu fazia comigo antes. Me joga na cama. Assim. Jogo? Me pega assim, assim. Pai, eu com mochilão. Vamos fritar agora. Será que você tá olhando? Tá não. Ah, então vamos me possuir. Vai. Que é de espuma, é molezinho aqui, ó. Mas eu tenho uma coisa aqui mais resistente. Pera aí, vem cá, assim, vamos puxá-la. Vem aqui, vem cá. Pera aí. Ui, meu Deus, tá bicho. Opa, desculpa. Aqui, só... Ah, então vem pra cá. Não vem não, meu filho. Vai pro teu campo. O que é? Olha, não fala assim comigo não, hein? Falo do jeito que eu quiser. Olha que eu tô dolo com uma almofadada da senhora. Eu te jogo isso daqui. Aí, eu jogo isso daqui, olha que eu paro de trabalhar contigo. Para que você que vai parar de receber o negócio comissário. Ai, meu Deus, eu que te dou na cara. Eu acabo com a tua raça. Eu acabo com a tua... Loura de farmácia. Acabou. Você é o quê, palhaço?